Olá, vamos fazer esse modelo que eu chamo de bromélias estrela, que ele segue o mesma ordem de dobra do bromélias, só que com o papel retangular ele fica assim, com essa estrela de pontinha, ok? Aqui eu trouxe essas duas possibilidades, que aqui fica com esse pico de triângulo, né? Como vocês podem ver a pirâmidezinha aqui. E nesse outro eu fiz mais uma dobra para fazer esse fundinho, então não tem esse pico aqui. A flor acaba ficando bem em evidência. Esse tamanho eu fiz usando um papel de 15 centímetros que eu cortei dessa forma. Eu dividi em 3 e em 2, então ficou um retângulo de 5 por 7,5, ok? Eu usei esse papel aqui, esse pacotão. Deixa eu mostrar para vocês. Usei esse aqui, tá? Rosa com cinza. Mas, se você não tiver um papel dupla face, aí você pode usar um papel de presente, que é esse aqui. Aí é um papel de presente comum de rolo. Tá bom? Explicando os tamanhos desse aqui, eu vou usar então um papel de 10 por 7 centímetros, ok? E o roxo aqui, eu vou usar um outro papelzinho de 3 centímetros e meio. Quer dizer, ele tem o mesmo tamanho aqui. Esse é 10 por 7, eu peguei um aqui de 7 por 7 e dobro ao meio. Corto, vou ficar com isso daqui. Vou cortar, dobrar mais uma vez aqui ao meio. E cortei dois triângulozinhos. Então, eu vou usar isso aqui, tá? Um papel de 10 por 7 e dois triângulozinhos a partir de um quadrado de 3 centímetros e meio. Eu peguei um retângulo de 20 por 14, e cortei aqui em quatro partes. De 10 por 7 centímetros. Aí ficou com esse tamanho, tá? Ele tem 10 centímetros de diâmetro. E esse outro aqui tem 8 centímetros e meio. Tá bom? Esse pequeno aqui você pode fazer também com A8, tá? No vídeo do orvalho nós falamos sobre isso aqui, porque esse quadradinho, esse retângulo é de 5 por 7,5. O A8 tem 5,2 por 7,4. Então uma diferença super pequenininha aqui, ó. Pode fazer também. Se você não tiver a dupla face, quiser fazer um pequenininho, pode fazer com o de presente no A8. Pra quem não se lembra, é isso aqui. A4, A5, A6, A7, A8. Tá bom? Então vamos dobrar. Eu vou dobrar pelo sentido longitudinal. Dobro tudinho. Agora aqui eu vou só marcar o meiozinho.
Agora vou fazer uma diagonal aqui, saindo daqui do meio. Mesma coisa, aqui peguei o papelzinho. Coloco aqui. Agora dobramos ao meio. Essa borda vem para baixo. E essa aqui também. Prontinho. Para unir, nós vamos precisar de cola. A gente tem que passar cola e unir dessa forma. Isso que faz a união dos módulos. A montagem é como o sonobi. Tá bom? Eu vou deixar o link do vídeo explicando, mas eu vou montar isso aqui todinho. Agora, pra fazer essa versão aqui, depois que tá dessa forma, eu vou dobrar esse triângulo pra baixo. Ele vai pegar de ponta a ponta aqui, nas pétalas. Aí dobrei de ponta a ponta. E vou inverter isso aqui. Prontinho. Da mesma forma, vou unir os três com cola. Assim. Agora que prenderam o módulo, vamos montar. Aqui estão os 30 módulos prontos, agora nós vamos montar. Esse é o modelo colado, tá? Eu vou usar aqui uma cola. Eu tô usando a Cascorês de rótulo azul, tá bom? Eu só coloquei no vidrinho aqui, mas é a Cascorês. Eu vou fazer o seguinte. Vai ser essa posição. Esse braço vem aqui por baixo, tá? E vai montar assim a estrelinha. Então, eu vou passar cola aqui, e eu chego a cola bem aqui na pontinha, para evitar de fazer buraco. E vou passar também aqui no triângulo. Coloco aqui. Isso.
Eu costumo trabalhar sempre fechando o módulo assim, que aí eu seguro ele aqui. Aí vem aqui, eu sempre vou colocar por baixo e esse aqui, a pontinha, vai aqui na parte da lateral. Hora que eu junto, forma esse triângulozinho aqui dentro. Vê que fica diferente desse aqui, que fica com o pico para cima. Esse aqui afunda. Como ele é colado, nós temos que ter um pouquinho de paciência, né? Para ele ficar bem coladinho. A estrutura vai ser como do sorbê. Então, eu fechei os primeiros três. Fecho o outro. Toda peça que é colada, nós temos que ter bastante paciência para ela não sair do lugar. Senão faz buraco no encontro dos módulos. Aqui eu tenho dois, eu vou fazer mais outros aqui até eu formar cinco picos, né? Aqui eu tenho três, eu preciso de mais dois. 10 primeiros colados, vamos continuar. E aí, eu vou dar uma dica. Se você tiver dificuldade para colar, pode usar esses pregadorzinhos também para ajudar a segurar. Eu vou usar aqui para vocês verem como é. É muito importante que fique bem colado, principalmente aqui embaixo, assim, no encontro. Eu prego aí. Mesmo esse aqui, eu posso colocar aqui por dentro. Pronto, aí fica aí presinho. Enquanto eu vou fazendo o outro aqui. E aí, vou fazer isso. O bom de ter colocado os grampinhos, até para vocês verem. Então, eu tenho aqui os primeiros 10. Vou fazer isso em todos esses cinco aqui, ok?
Aqui nesse ponto, nós estamos com 20 módulos já colados. Eu vou tirar os grampinhos. Agora aqui, eles estão já com 5. Todos eles aqui já têm 5 módulos. Então, eu vou primeiro fazer essa colagem. E aí, venho com mais um aqui para fechar. Então, aqui vamos finalizando essa etapa. Coloca aí o grampinho. Esse aqui a gente já não consegue colocar o grampo mais, porque ele já tá fechando, né? Então, só vou conseguir colocar nesse de cima. Mas como eu vou ficar com todos aqui fechadinhos, ele vai segurar bem. Aqui eu optei por usar esse papel laminado. Ele é mais difícil de colar, mas não usando laminado no meio, essa colagem do meiozinho da estrela fica bem mais fácil, tá bom? Agora aqui já faltam apenas 5 módulos. Para nós finalizarmos. Aqui tem 4, eu vou colocar mais um em cada um e esses aqui vão unir em cima.
Ah, esse aqui eu não passei cola ainda, eu tô querendo que cole. Pronto, agora o nosso último reforço aqui. Vou ter que fazer tudo meio simultâneo assim. Olha, no final, como é mais difícil de fazer essa colagem, o que que nós podemos fazer? Eu levanto duas abinhas. Essa aqui tá até melhor para fazer isso. Depois eu faço com a outra. Levanto. Passo a cola lá dentro dessas duas aqui. Ah, passei a cola lá dentro. Aí é muito importante também passar a cola aqui no triângulo, porque nesse finalzinho o que mais vai ajudar a segurar é o triângulo. E aí agora eu seguro com o triângulozinho no lugar. Seguro aí um pouquinho. Eu vou levantar aqui e fazer em todos, mas você vai fazendo aí. Se conseguir fazer em todos de uma vez, faz também. Mas se não conseguir, faz de dois a dois. É importante que eu levante as abinhas para eu puxar o papel lá de dentro. Isso. Aí eu aguardo aqui um pouquinho para ele colar bem fechadinho. Aí ficou colado. Dá um confere nos demais, se precisar faz isso. Aí aqui também eu vou precisar fazer isso, ó. Levanto. Porque essa parte do final é mais difícil mesmo. Levanto, passo ali. E aí segura. Pronto, aí ficou coladinho também. Então, aí está, bromélia estrela. Espero que tenham gostado. Beijos, até o próximo.